E aí pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês aqui as minhas duas cartinhas aqui do Google AdSense, ó. Pessoal, já quero aqui agradecer a cada um de vocês, pessoal. Se não fosse vocês, eu não estaria aqui com essas duas cartinhas aqui mostrando aqui para vocês, ó. Era um dos meus sonhos, era monetizar o meu canal, pessoal. E fazer aí a minha plaquinha aí de 1000 inscritos. E graças a Deus aí eu fiz a minha plaquinha aí de 1000 inscritos em comemoração aí, né? Quando a gente tem um sonho aí, pessoal, e não desiste, quando a gente confia em Deus, graças a Deus aí, com fé em Deus a gente consegue todos os nossos sonhos, beleza? Pessoal, eu recebi essas duas cartinhas, pessoal, porque passou aí o período aí para me inserir o código, pessoal, e apareceu a opção para mim fazer o pedido do reenvio. O correio demorou um pouquinho para fazer a entrega da primeira carta e eu fiz o pedido do reenvio da segunda sem ir no correio verificar se a primeira tinha chegado, pessoal. Então aí eu pedi, depois que eu fiz o pedido do reenvio, foi que veio na mente para mim pedir para minha esposa e verificar no correio se a primeira tinha chegado. Então eu saí para trabalhar. Quando eu cheguei do trabalho, a minha filha tinha ido no correio verificar e já tinha chegado a carta aí, ó. Então imediatamente eu inseri o código lá no Google AdSense, deu tudo certinho. O importante, pessoal, é a gente não inserir o código errado, né? Quando a gente inserir o código, verificar lá na carta se inseriu tudo certinho, se digitou tudo certo. Antes de confirmar. Então é isso aí, pessoal. Foi por isso que eu recebi as duas cartinhas aqui, ó. Se eu tivesse pedido para verificar no correio, tinha dado tudo certo e eu não teria recebido a segunda carta. Tinha dado certo assim, né, pessoal? Eu tô dizendo, não teria vindo essa segunda aqui, ó. Porque aí depois que eu recebi essa aqui, depois que eu já tinha inserido o código e depois de algumas semanas essa aqui chegou, ó, o correio veio deixar, mas já tinha dado tudo certo. Eu fiquei com um pouco de medo porque eu inseri o código da primeira, né? Mas eu já tinha visto vídeos aí no YouTube que o código era o mesmo e realmente o código é o mesmo. Então é isso aí, pessoal. Vídeozinho aí somente para mostrar para vocês aqui porque eu recebi as duas cartinhas aqui do Google AdSense. Pessoal, se vocês querem aí concorrer uma moto aí junto com o Luiz Pedreiro, vocês vão aí no canal aí do meu amigo John do Brap e se inscrevendo lá e participando das lives, vocês vão ficar sabendo como concorrer a uma moto aí junto comigo, beleza? Vai ser um prazer aí concorrer com vocês a essa moto, beleza, pessoal? E também quero aqui mandar um alô pro meu amigo Severino, que acompanha o meu canal aí, acho que ele foi o 11º inscrito, beleza, Severino? Valeu, meu amigo!